Gente, a Polícia Civil prendeu ontem, em Januária, um homem suspeito, um homem de 38 anos, ele foi suspeito de matar um idoso de 68 anos. Presta atenção, a vítima era tio do investigado. Segundo aí, apurou a Polícia Civil, há muito tempo os dois não davam muito bem um com o outro, tá? Mas nos últimos meses, gente, uma herança de família acirrou ainda mais a rivalidade entre os dois. Agora, pensa até onde vai a ganância do ser humano. Tirar a vida do tio por causa de herança, gente, isso é fim de mundo. Ah, nós trouxemos esse caso aqui, né? Balança! Foi nessa casa que Acedias Cardoso da Mota, de 68 anos, foi morto no início de setembro. O suposto autor do crime foi preso agora, cerca de 20 dias após o homicídio, durante uma operação da Polícia Civil. A polícia não revelou a identidade do suspeito, disse apenas que o homem de 38 anos é sobrinho da vítima. Segundo as investigações, há muito tempo os dois não se davam bem. Recentemente, uma disputa por terras, fruto de uma herança de família, acirrou ainda mais a rivalidade entre tio e sobrinho. O crime foi na comunidade de Marreca, zona rural de Januária, no norte de Minas. Na ocasião, Acedias foi morto com 5 tiros, conforme constatou a perícia. O corpo foi encontrado por vizinhos, que chamaram a PM. No dia do crime, o suposto autor e a vítima participaram de uma audiência de conciliação no Fórum de Januária. Segundo a polícia, a vítima denunciou o sobrinho que teria furtado uma bomba d'água. Na audiência, ficou decidido que o suspeito deveria ressarcir o idoso, mas o sobrinho jamais pagaria o tio. Segundo a civil, ao invés disso, ele matou o idoso, que além de parente, também era vizinho dele. Na ocasião, o suspeito fugiu do local e somente agora foi localizado. A Polícia Civil informou que o inquérito deverá ser concluído nos próximos 30 dias. O suspeito está preso preventivamente à disposição da Justiça.